louco. Olha, rapaz, cresceu, eu tô de casinha. Aqui, será? Mano, pista dupla. Nossa, cresceu, hein? Ih, mas mudou demais da conta. Não sei nem onde é que é a capacinha. Não sei nem onde é que eu vou. Não sei nem pra onde é que eu vou. Ô, Carlinhos, agora é pra outra mão. Olha lá que sofrimento. Igrejinha. Aqui tá parecendo Goianápolis. Uma torre de internet. Olha, rapaz. Tá parecendo cidadezinho mesmo. Olha os jogadores assim. Que festa boa aqui, será? Passava aqui antigamente. Um ponto, hein? Da rua. Oh,
rapaz, tem mais coisa pra fundo. Olha a vida brava. Cresceu pra caralho pro fundo, hein? Goianápolis, parece mais Goianápolis. Bicho, e agora? Pra onde eu vou? Cadê a rua? Cadê a rua? Cabelo rosa. Homem, que mudou, hein? Aqui vai embora. Ah, vai correr atrás de mim, né? Acho que aqui era o frevo antigamente. Ficou grande, hein, irmão? Olha! Sorvete aí. Ah, rapaz, São Vicente, nome aqui. Não sei o que, São Vicente, parece. Vila São Vicente. Olha o campinho. Ih, joguei aqui já. E pra lá é o quê? Pra baixo. Quem tá treinando? Tá fazendo uma. Não tem nada melhor. Lá naquela cidade deve ser Goianás, rapaz. Né? Bom campinho de sol tá feito, hein? Será que lá é Goianápolis? Vou dar pra ver a cidade aí, será? Lá deve ser Goianápolis, lá pra aquele lado. O campo aqui só tá o tapete, rapaz. Olha só. Vamos dar aqui uma hora pra jogar.
Campos e Campos. Mais Campos que a cidade. Que é pra onde será, hein? Alumínio. Rapaz, vai pra botequinho, boteca aí, né, meu? Bora! Cachorro, tem alguém no palco. Só que pancadeira, me dá uma água. Entra aqui pra ver. Não jogo isso. Mano, que pessoa da lama, hein? Olha, ó, oh, rapaz, caça todo lado. Passa aqui nas quebradas. Que pesado. Ó, oh, que mata boa, bicho. Olha, a brincadeira nova, aliando. Sim. Aqui é o alto. Vamos, caraca. Vou dar uma volta, aí eu vou me embora. Ó, oh, mercearia do Amorim. Mano, velho. É muito bom aqui. Muito, vamos embora. Grande. Olha, tô precisando do galão aí, tá? Vê com o galão. Ué?
Vamos tirar rápido. Tá louco?